Oxe! Que lança aí, rapaz? Oxe! Negócio errado aí, rapaz! Oxe! Negócio errado é esse aí! Oxe! O cara tá passando mal, mano. Nós tá roubando, nós tá matando, nós tá trabalhando. Tô trabalhando, chefe. Tô trabalhando numa boa. Tô trabalhando. Eu tô trabalhando. Você quer levar o que a gente tá trabalhando, desgraça? O que aconteceu aqui com minha mão, inferno? Não tô roubando.